que me traz aqui, presidente, é um tema que provoca para nós do pessoal, mas para o Brasil e para o mundo inteiro muita dor. Mas não sei se alguém já viveu a dor de perder alguém que amava a partir de uma execução política com vários tiros. Tiros disparados por representantes com braços no Estado. São 595 dias de profunda dor, uma dor que nunca vai se encerrar, a partir da execução política, senhora presidenta, de Marielle Franco e de Anderson. Mas eu não queria aqui ficar falando de dor, deputado Patruz, porque imagino que aqueles que já lutaram há tanto tempo e viveram, por exemplo, uma ditadura militar, como o meu líder Ivan Valente, que foi torturado. Que vivenciou essa dor na pele, sabem bem o que é perder quem luta por conta da luta. E essa dor não é uma dor individual, eu quero falar do quanto isso significa para a democracia brasileira. O quão grave é uma parlamentar eleita com mais de 46 mil votos pelo povo do Rio de Janeiro ser executada e, 595 dias depois. Não temos resposta de quem mandou matá-la e quem mandou matar Anderson. E isso tem a ver com o grave momento que a gente está vivendo. Isso é um ataque grave à democracia. Uma democracia já jovem, incompleta, que nunca chegou a favelas, a periferias, a presídios, mas que a gente queria aprofundar e radicalizar. A gente queria uma democracia que chegasse a todos e todas os brasileiros. Mas enquanto o deputado Patrício Brasil foi o país que mais executa defensores de direitos humanos. Eu peço atenção aos poucos deputados que estão aqui. Nunca haverá uma democracia completa. E enquanto não houver a solução plena da execução política de Marielle Franco, que levou à morte também de Anderson, haverá democracia plena no Brasil.